Fala galera, falando aqui diretamente de Ilha Grande, primeira vez que conheci aqui essa belíssima ilha, estamos aqui no Réveillon. Resolvi fazer esse vídeo porque li hoje uma passagem de um estudo que fala lá de Princeton, 2010, que a partir de 75 mil dólares por ano você não precisa de mais dinheiro. E aí a gente cai naquela cilada do, porra, preciso ficar milionário, preciso vender cada vez mais, sou infoprodutor, preciso fazer o 6 dígitos, 7 dígitos em 7 dias e acumular riqueza e comprar iates e lanches e quatro. Isso não vai te fazer feliz. Então tem vários estudos, tem estudo mais longo sobre a felicidade que também traz esse dado, que mostra que a nossa felicidade não vem do dinheiro. A falta dele pode trazer infelicidade, mas só que se nós focarmos em coisas mais significativas, como os nossos relacionamentos, como as nossas experiências de vida, como viagens, como uma série de coisas que estão mais alinhadas com seus valores, você vai ser muito mais feliz. Então fique ligado nisso para não ficar acumulando dinheiro e ficar buscando enriquecer desenfreadamente, sempre em busca do próximo milhão, dos próximos 100 mil, dos próximos 10 mil, pouco importa o montante aqui. Mas o mais importante é que você consiga ter mais consciência do que o que vai te trazer mais felicidade não é a grana. E essa é uma cilada do nosso ego que a gente acaba caindo várias vezes. E é difícil sair, porque a gente se apega a tudo que é material, a gente se apega a tudo que é tangível na vida. Mas só que quando a gente tem sustos grandes, como a gente perde um ente querido, quando a gente sofre com uma doença, quando a gente é mandado embora do nosso trabalho, a gente cria essa identidade muito próxima, né, do eu sou o meu título, eu sou a minha empresa. Isso tudo são sustos que nos fazem movimentar, nos fazem ressignificar as coisas, e a gente não precisa tomar uma porrada dessa para viver de maneira mais alinhada com aquilo que é importante pra gente. Basta a gente parar, refletir, não ligar o piloto automático e ter momentos de solitude onde você consiga simplesmente parar para pensar algo que é um bem tão valioso hoje, tempo, né? O nosso bem mais valioso de todos, que acaba que a gente vem usando de uma maneira pouco sábia. Então vamos criar um ritual matinal legal, vamos acordar cedo, vamos ter momentos para escrever sobre os nossos sentimentos, para expressar as nossas emoções, para a gente realmente reconectar com a nossa essência em busca de mais verdade, em busca de uma sabedoria mais profunda, e não apenas aquela sabedoria superficial, onde a gente lê uma coisa, vai contar para uma outra pessoa e se parecer sábio, esperto, mas na verdade a gente não integra aquilo. Então vamos consumir esses conteúdos, esses estudos, essas sabedorias que estão aí à nossa disposição, mas basta a gente querer enxergar de verdade e tomar ações para desenhar uma vida mais alinhada com isso tudo. Porque não adianta eu falar aqui nesse vídeo, você achar legal, dar o seu like, botar no comentário falando, pô, beleza, Ian, mas buscar novamente o enriquecimento desenfreado, buscar aquela corrida dos ratos, onde fica todo mundo andando, lançando, criando um novo produto e fazendo mais mentoria e ocupando o seu dia as 24 horas só com coisas e produtos e afazeres, onde no final do dia você olha para trás e pensa, caramba, o que eu acumulei de sabedoria, de experiências, quanto tempo eu passei com a minha família, com os entes queridos, o quanto eu cuidei da minha saúde, o quanto eu preservei a minha inteligência emocional, a minha saúde do corpo, da mente, da alma. Mas aqui a mensagem é para aquelas pessoas que já conseguiram essa quantia, mas não acham que é suficiente. Estão sempre em busca de mais. É a gerente de uma multinacional que está lutando ali para aumentar o salário e aí ocupa mais espaço na agenda e mal consegue ver a família. É o cara que já lança aí um infoproduto, um curso online 4 vezes ao ano, mas está em busca de mais e mais e mais, aí cresce equipe e faz evento ao vivo e perde o dinheiro todo. É o cara que já tem 1 milhão, já tem 10 milhões na conta e está lá investindo a grana, mas tem medo de perder isso tudo, e aí arrisca mais pesado e quando vê, toma um tombo muito grande. Então esse vídeo realmente não é para a maior parte do Brasil, porque, infelizmente, a gente tem aí uma grande população lutando para sobreviver. Mas mesmo assim, para essa galera, quando você vai olhar o nível de felicidade deles, eles geralmente estão mais felizes porque eles conseguem concentrar a energia deles
naquilo que mais é importante em suas vidas, que são os relacionamentos com a família, que são os momentos de tranquilidade, que é ter uma mente limpa, consciente, que não está fazendo besteira, que não está fazendo maldade. É o cara que vai trabalhar num projeto onde vai gerar um valor real, um projeto voluntário, um projeto, um empreendimento social. E fica aqui meu convite para que vocês consigam valorizar mais esses momentos e que possam, assim, como eu tenho tentado, né, diariamente, ressignificar o papel da grana na minha vida e não ficar um refém, um dependente, um escravo do meu dinheiro, um escravo dos meus projetos, um escravo das redes sociais. Nós podemos ser muito mais do que isso. Se você continuar se questionando, buscando aí a verdade e quebrando todos esses paradigmas em relação ao que é certo, errado, o que é imposto pela sociedade, o que o status quo nos impõe, sem dúvida alguma você vai ter uma vida muito mais plena, muito mais feliz e, com todos os altos e baixos, uma vida que vai valer a pena, beleza? E se quiser ajuda nessa jornada, conta comigo, dá uma olhada aí nos formatos de transformação que eu venho propondo aí na descrição e vai ser um prazerzaço poder te acompanhar nessa jornada, beleza? Até a próxima!